Senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Business Drops. Olha aí, episódio número 4. A nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. Eu sou o Bruno Garcia, professor e profissional na área de marketing e business. Aqui você já sabe, né? Nós comentamos sempre sobre questões técnicas a respeito do mundo dos negócios, mas também notícias de maneira geral que podem ter algum impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Sempre lembrando que esse podcast é um oferecimento do talktobusiness.com.br, o nosso site onde eu compartilho ali semanalmente alguns insights, algumas ideias. Então convido sempre você, amigo ouvinte, a acessar, visitar e acompanhar este e outros conteúdos que a gente produz por lá. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre empreendedorismo, sobre a cultura empreendedora. Afinal, desenvolver, né, uma cultura ligada ao empreendedorismo é algo fundamental, ou pelo menos importante, para o desenvolvimento de uma economia. Um primeiro ponto que a gente tem que esclarecer, assim, quando a gente fala de cultura empreendedora, não é nada dessa palhaçada que é dita por aí, hoje em dia, que se chama desempregado de futuro empreendedor, ou diz que quando o cara tem um contrato precário de trabalho, ele já está sendo empreendedor porque está tendo que fazer um contrato PJ, onde não vai ter direito a quase nada. Não é disso que a gente está falando, não é nessa baboseira que a gente está falando. Quando a gente fala de cultura empreendedora, é a gente ter uma mentalidade voltada ao desenvolvimento de novas soluções, seja lá em que esfera for. Então eu posso estar falando tanto de um camarada que lança cria uma nova empresa, tira um negócio do papel, como alguém que desenvolve um projeto por sua conta, como alguém que dentro de uma empresa toca um projeto ou desenvolve um projeto que gera um resultado melhor, seja na operação daquela empresa ou que gera um produto final melhor para os consumidores que aquela empresa atende. Então, quando a gente fala dessa cultura, desse olhar empreendedor, você está falando de ter um olhar que está focado sempre no aperfeiçoamento e no desenvolvimento de soluções melhores. Isso em qualquer aspecto da vida humana, e não necessariamente só falando de produtos. Então, se uma pessoa, mesmo nas suas atividades, mesmo que desempenhe atividades bem simples, né, bem comuns, mas se ela, dentro desse espectro de atuação, ela tenta desenvolver maneiras melhores para facilitar o seu trabalho, facilitar a sua jornada, aumentar a sua produtividade, ou performar aquilo ali, desenvolver aquilo ali de uma maneira a ter resultados melhores, ela está tendo um olhar empreendedor, embora boa parte das pessoas por aí não visualizem isso como empreendedorismo, porque a pessoa finca o pé, igual um jumento, pensando que empreendedorismo está ligado simplesmente a quando você abre um negócio, e não pode ser qualquer negócio, tem que ser uma startup, tem que ser algo ligado à tecnologia, tem que ser algo absolutamente inovador, que ninguém pensou antes, e aí você cria uma corrida louca para o empreendedorismo de palco que a gente vê por aí, mas esse é tema para um outro episódio. Então, quando você tem esse foco, pessoas que conseguem ter um olhar analítico, porque para você desenvolver novas soluções, não necessariamente você precisa ser pós-doc em alguma coisa. O que você precisa para desenvolver novas soluções, em qualquer aspecto da sua vida, é ter um olhar mais analítico sobre os processos que você tem ali diante de você. Por isso, um camarada com pouco ou nenhum estudo pode ser tão empreendedor como um camarada que tenha pós-doutorado em Harvard, que não é questão do nível de conhecimento que esse cara acumulou. Muitas vezes o cara que tem o pós-doc é até mais engessado do que esse cara que não tem tanto estudo, porque a mente dele fica viciada dentro daquelas condutas, dentro daqueles códigos e dentro daquele todo aquele conteúdo que ele já acumulou ao longo do tempo. Em geral, a cultura empreendedora está muito ligada assim, a você tentar não viciar sua mente em soluções que já estão ali dadas e soluções que já funcionam, porque sempre existe alguma maneira de melhorar os processos, de melhorar a produtividade, de melhorar algum aspecto daquela tarefa ali tá sendo desempenhada. E quando você fala dessa cultura empreendedora na contribuição que ela traz a nível econômico, você está falando de uma sociedade onde você tem um número cada vez maior de pessoas que estão pensando em como melhorar as tarefas que elas desempenham. E se eu estou melhorando, se cada um de nós individualmente está melhorando as tarefas que desempenha, no geral você tem um grupo, uma sociedade, um sistema social que funciona melhor. Se ele funciona melhor pelo viés administrativo, principalmente, né? Você está querendo dizer que ele
entrega mais, gastando menos recursos. Esse recurso a gente não está só falando de dinheiro, a gente está falando de matéria-prima de qualquer natureza, a gente está falando de pessoas, a gente está falando de tempo necessário para a execução de alguma tarefa. Então essa sociedade funciona melhor, entrega mais e, consequentemente, cria mais valor. Se ela cria mais valor do ponto de vista econômico, aí você tem uma economia que performa melhor, porque você tem mais pessoas que estão trabalhando ou direcionando a sua energia e o seu tempo para pensar em soluções que agreguem maior valor para a sociedade. Então, é um ciclo de retorno até para a sociedade. Você pensar essa cultura empreendedora do ponto de vista a nível de investimento. Então, se eu tenho mais pessoas empreendendo, se eu tenho 100 pessoas empreendendo, talvez dali saia uma ideia que de fato prospere e gere valor. Se eu tenho 1.000 pessoas, 10 mil pessoas empreendendo, não necessariamente criando uma empresa, dali eu tenho mais possibilidade, estatisticamente falando, mais possibilidade de mais ideias prosperarem, gerarem valor para a sociedade, gerarem valor para o consumidor final, para a própria empresa, para outras empresas, para o governo, para estruturas sociais e por aí vai. E aí você tem esse resultado, obviamente, que vai ter um reflexo direto na economia. Então, não por acaso os países com economias mais fortes têm um nível alto de investimento a nível dessa cultura empreendedora. Então, você tem mais mecânicas de fomento, mais dinheiro circulando para tentar mais pessoas e organizações e instituições dispostas a apostar em novos projetos, porque sabe-se que daí você cria um ecossistema favorável a que novas soluções cheguem à sociedade, cheguem ao mercado, e isso, em última instância, lá na outra ponta, é o que gera uma economia mais forte. Se hoje você tem uma coisa que a tia Cocota lá de geografia sempre fala, né? Olha, se você tem uma balança comercial desfavorável, no sentido de que eu exporto soluções mais simples e importo soluções mais complexas, na medida em que eu exporto soluções mais simples e importo soluções mais complexas, é óbvio que essa conta não vai fechar, porque as soluções mais simples são vendidas quase sempre a um preço muito mais baixo e tendem a se tornar commodities ao longo do tempo, enquanto você está sempre tendo que importar soluções, não só soluções tecnológicas, porque tudo hoje está patenteado. Então, soluções a nível de processos, de conceitos, de ideias. E aí você tem um ambiente pouco, um ecossistema pouco voltado, pouco propício ao empreendedorismo, à inovação e, obviamente, isso também aí tem um impacto ao contrário na economia. Você tem uma economia mais superficial, menos desenvolvida, com menor capacidade de gerar valor e de desenvolver, trazer ativos, gerar riqueza no médio e no longo prazo. Esse foi o nosso Business Drops de hoje. Eu sou Bruno Garcia, você me encontra nas principais redes sociais, LinkedIn, Instagram, Bruno_talktobusiness. Podem me adicionar, mandar perguntas, mensagens, enfim. Não deixe também de assinar o nosso feed. Você nos encontra no iTunes, no SoundCloud e no Spotify. Ou diretamente no nosso site, talktobusiness.com.br. Esse foi o Business Drops, eu vou ficando por aqui e nos vemos na coluna da semana que vem. Até lá!